Estamos neste momento aqui com o subprocurador da Prefeitura Municipal de Presidente Dutra, acompanhou de perto a sessão desta última terça-feira. Eu queria que você falasse das discussões e o que foi aproveitado. Bom dia, Roque, e todos os amigos que estão assistindo a TV Cidade de Presidente Dutra. Hoje eu tive a oportunidade e a honra de participar da sessão da Câmara Municipal, aqui no plenário Eduardo Gomes, com temas importantes, uma pauta recheada de coisas boas para a população de Presidente Dutra, projetos que vieram do Executivo foram aprovados, que irão beneficiar a nossa cidade. O nosso prefeito, Raimundinho Daudiolá, vem pensando no dia de hoje e no futuro. Foi aprovado a construção de um cemitério, porque o cemitério municipal foi feito um estudo interno e comprovou-se que não tem mais condições de ser utilizado. Foi aprovada também a autorização para a compra de um terreno para a construção de um ginásio, um campo de futebol no povoado Firmino, lógico, e iniciará agora os processos licitatórios para concretizar a aquisição. Fora isso, outros temas importantes, como as das ruas. Agora, recentemente, semana passada, o município firmou um compromisso junto ao DETRAN da municipalização do trânsito. Nós estamos aqui também com inúmeros outros projetos sendo feitos, licitações, estudo, análise, porque tudo precisa de um caminho longo, burocrático. A administração pública só pode fazer aquilo que tem da lei, está na lei, e tudo aquilo que será benefício para a população, o prefeito Raimundinho Daudiolá irá fazer. Assim como ele prometeu na campanha, ele vai mudar, vai revolucionar a nossa cidade com obras boas, que venha beneficiar a população de forma direta.